no ano do centenário do Clube de Regatas do Flamengo, o Mengão, o mais querido do Brasil, traz este super presente para você. Uma fita sensacional, com os gols mais importantes do maior ídolo da história do clube. Arthur Antunes Coimbra, o Arthur Zico, o Zico, o Galinho de Quintino. Um exemplo de atleta dentro e fora do campo. Um grande companheiro de equipe. E como você vai ver aqui nesta fita, um artilheiro de gols inesquecíveis. Daqueles que a gente tem vontade de guardar para sempre e ver todo dia. E para você que gosta do futebol bem jogado, do lance inspirado, daquele toque simples que mata o goleiro, com certeza, o que vai começar agora é uma grande viagem. Os mais belos gols de Zico, para você ver e rever toda vez que der saudade. Saudações rubro-negras, eu estou aqui no estádio da Gávea, onde tudo começou. Aos 13 anos de idade, trazido por Celso Garcia, dei meus primeiros passos dentro do Flamengo. Aqui vivi intensamente momentos de muita alegria e momentos também de dificuldade. Neste ano do centenário, eu gostaria de homenagear não só os torcedores, mas também meus ex-companheiros, os goleiros que tantas defesas fizeram, os zagueiros que tantos gols evitaram, pessoal do meio-campo, construímos tantas jogadas de ataque. E a nossa turma lá do ataque. Fizemos muitos gols, muitas tabelas. Uma hora eu dava um passe para um, outra hora eles me devolviam. E assim o Flamengo foi conquistando. Muitas vitórias, muitos títulos. Tudo à custa de muita determinação, muita coletividade, união, vontade de vencer. Aquela raça rubro-negra. Curta bastante esses gols que foram tão importantes durante toda a minha carreira. Iniciando a jogada, Zico. Vai passando Adílio. Osmar. Zico. Golaço de Zico para o Flamengo. Na única bobeada do zagueiro central, Osmar. Na primeira, realmente, aos 32 minutos. Uma sobra de bola, Zico veio e bateu. E como bateu? 1 para o Flamengo, 0 para o Botafogo no Maracanã. Na marca de 32:30. Impressionante. Adílio. Tentativa de Carpegiani. Júnior. Zico. Tentativa de rebote. Reclamaram uma mão. Zico. Gol do Flamengo. Mas hoje o Zico tá demais. Tá demais. Num bate-rebate danado, Zico colocou a bola no canto direito do goleiro Luiz Carlos. 45 minutos e 30 segundos. 2 para o Flamengo, 1 para o Botafogo. Veja bem. É o gol do campeonato, Zico. Tudo bem. Impressionante. E o amor entre Zico e a torcida do Flamengo aumentou ainda mais no Campeonato Carioca de 79, no jogo contra o Vasco no Maracanã, este gol de cabeça. Ainda no Carioca de 79, contra o São Cristóvão, Júlio César fez uma jogada genial pela esquerda e deu de bandeja para Zico. E ele fez, sabe como? Olha só, debaixo das pernas do goleiro. Tem que ver de novo, é ou não é? Que jogada! Que golaço de Zico! Clássico contra o Fluminense no Maracanã. Adílio Cruz, Edinho toca na bola, mas o Zico chega para fazer, para conferir. Flamengo 1 a 0, gol dele, o Galinho de Quintino. Vale a pena ver por trás.
contra o Americano no Maracanã foi uma goleada, 6-1. O primeiro gol de Zico foi esse aí. A jogada começou com Adílio dando de calcanhar, você viu? Sobrou pro Tita, bateu mal, ele fez. Zico! E ele também fez o quinto do Flamengo nesse jogo. Olha só, recebeu o lançamento, cara a cara com o goleiro. Dá pra perder? Ainda mais sendo o Zico. Aí é que não perde mesmo. Zico, a volta, o pé direito. Sensacional de Zico! Que virada maravilhosa de um craque! Zico, 1 para o Flamengo, 0 para o Botafogo. Veja a consciência, a categoria, tudo bonito. Contra o Vasco, no mesmo campeonato de 79, o Flamengo começou perdendo, mas o gol de empate foi dele, Zico. E que gol! Que jogada de Toninho, que raça pela direita. A linha de passe de cabeça e o gol de Zico. Zico fez o primeiro. Rondinelli deu uma de atacante. O goleiro saiu atrás. No cruzamento, Adílio tocou de cabeça e Zico completou com um gol vazio. E Zico fez o segundo também. Cláudio Adão trabalhou a jogada. Adílio colocou na área. Zico matou com um pé, chutou com outro. 2-0 e o título garantido. Ao longo destes 100 anos, sem a menor dúvida, Zico foi a figura mais expressiva do mais importante e popular clube deste país. Quem é rubro-negro sabe, ninguém, mas ninguém, deu mais alegrias a esta nação, a rubro-negra, que Zico. Em termos de Flamengo, todo mundo sabe, Zico é princípio, meio e fim. E o primeiro foi de pênalti, toque de Nilo no cruzamento de Zico. O próprio Zico bateu, 1-0 Flamengo. O segundo surgiu de uma jogada de Carlos Henrique. Tita enganou a defesa com um toque de calcanhar e Zico ficou livre para fazer 2-0. No grupo C, o Flamengo disparou na tabela e no campo, 5-0 no Itabaiana. No primeiro, Carlos Henrique fugiu pela esquerda, veja outra vez, cruzou. O Beck rebateu e Zico pegou de primeira. O goleiro Birajara nem viu, 1-0. Segundo no Flamengo, segundo de Zico. Reinaldo cruzou da direita, Tita tocou de cabeça e Zico completou cara a cara com o gol, 2-0. Terceiro do Flamengo, terceiro de Zico. Reinaldo bate falta na medida, Zico sobe sozinho e marca. 3-0. O quinto do Flamengo foi de Zico. Tabela com Tita e chute forte da direita no ângulo. Belo gol. Zico agora é o artilheiro da Taça de Ouro com 9 gols e o Flamengo líder do Grupo A com 11 pontos. Boa bola aprofundada, Carpegiani Nunes. Bom lance para a equipe do Flamengo. Vamos acompanhar com atenção. Zico penetrando, o cruzamento é para ele. Gol de Zico para o Flamengo numa jogada que já está virando moda no Maracanã. Com Nunes descendo pela ponta esquerda e cruzando para Zico, que fecha no segundo pau. E o cruzamento foi perfeito. Do outro lado, e a cabeçada realmente fatal para o goleiro Marola. Zico, 1 para o Flamengo, 0 para o Santos. Zico ganhou de Pita, ganhou do segundo, do terceiro. Penalidade máxima, vai marcar o árbitro. De Neto e Zico. Zagueiro Neto que entrou no lugar de Márcio e Zico.
Penalidade máxima marcada quando o Zico fez uma fileira. Foi invadido sem a mínima cerimônia. Vamos observar. O lançamento foi do Adílio, aí começou a jogada. Ele saiu do Pita, saiu do Joãozinho, entrou nela. A bola dominada. Até chegar na entrada da grande área, que resultou nisso tudo. Tinha que matar o lance antes. Oportunidade do Flamengo consolidar a sua classificação como líder do grupo. Oportunidade do Flamengo jogar a primeira partida quarta-feira em Curitiba, enfrentando Curitiba, no estádio Belford Duarte. Ele que vai decidir, Zico na cobrança. Marola no meio do gol. 12 minutos e 50 segundos, segundo tempo. Praticamente decide a partida. Se não fizer, enche o Santos de moral. Gol do Flamengo, Zico. Cobrando com muita perfeição. 2 para o Flamengo, 0 para o Santos. O maior artilheiro da história do Flamengo acabou fazendo 2 gols nesse jogo aí contra o Curitiba. Você viu a jogada do Júnior? Ele chegou para matar e matou. Mais uma vez. O segundo do Zico, então, é daqueles que nem com muito treino o goleiro pegaria. Indefensável. Grande jogada do Adílio. Levantamento é perigoso, João Leite saiu. Olha a sobra, Júnior. Carimbou Parinha. Júnior. Agora. Até 15 minutos antes do fim do jogo, o Flamengo sofreu. Mas a torcida acordou junto com Adílio, que levou a jogada toda até o alívio final no chute de Zico. Flamengo 1, Colorado 1. O gol da virada. Zico sozinho vai abrindo o caminho, driblando e ainda divide com vontade na hora de concluir. Final, Flamengo 2, Colorado 1. Festa no Maracanã. Flamengo sai na frente com um estranho gol. O chute de Adílio pega em Zico e engana o goleiro Paulo Sérgio. Flamengo 1 a 0. Falta cobrada por Zico. A bola cobriu a barreira. O goleiro Fernandes só olhou. Adílio caiu entre os backs dentro da área. Pênalti, marcou o juiz. Zico de novo, batendo bem, 2 a 0. É bem verdade que o time colombiano veio sem 8 titulares, mas o Flamengo jogou em ritmo de treino. No primeiro tempo, só um gol. Zico aproveitando o lançamento de Leandro. Os colombianos pediram impedimento. Flamengo 1 a 0. Zico cobrando falta era meio gol, diziam os goleiros. E repetiu também o goleiro do Deportivo Cali no Maracanã, na caminhada do Flamengo rumo à conquista do primeiro título sul-americano. De falta, era gol na certa. E Zico ainda pediu para sair depois do gol. E o sonho de ser campeão da Libertadores ficou mais próximo depois deste 2 a 1 no Maracanã. O primeiro de Zico. Olha o Nico, tentando a escalada na área. Pena!
pênalti! Pênalti de Mário Soto em cima de Lico. Quando ele tocou de cabeça e partiu. Foi trombado por ali de imediato o Carlos Espósito marcando o pênalti. Zico contra Virt. Partiu Zico, pé direito, bateu o gol! Zico, mais uma vez, aos 30 minutos do primeiro tempo. Uma das grandes conquistas e talvez das mais difíceis foi a Copa Libertadores. Esse troféu que está aqui. Cada jogo na casa do adversário era uma verdadeira guerra. Mas o Flamengo, com o seu futebol, com a sua categoria, foi passando um por um, até chegar àquela finalíssima contra o Cobreloa. Todos lembram dos acidentes que aconteceram. Nós tentando jogar futebol e o Cobreloa não. Mas prevaleceu a categoria do Flamengo. Fomos lá em Montevidéu e ganhamos a finalíssima de 2-0. O cenário mudou, mas o Flamengo não. Em Montevidéu, outra decisão, desta vez a Libertadores da América, e outra vitória do time. Outra vitória do Flamengo. 2-0 no Cobreloa do Chile. Dois gols de Zico, o primeiro de virada. O gol que garantiu o título. É o Kleber! Dali uma teta, né, Cury? Dá grande chance, Cury! Um pouco à frente do pênalti, correu, Zicão atirou e gol! Flamengo! Gol! Depois, teve o título mais importante da história do clube, que foi o Mundial de Clubes. Essa aqui é a Copa Toyota, nos traz boas recordações. Fomos lá no Japão, em Tóquio, e vencemos o Liverpool por 3-0. O Liverpool não acreditou muito na equipe do Flamengo. E o Flamengo, com aquele futebol objetivo, de muita técnica, fez uma exibição primorosa, principalmente nos primeiros 45 minutos, definindo o placar em 3-0. Depois foi só tocar a bola, esperar o juiz apitar o final e a torcida pôde comemorar esse título mais importante da história do Clube de Regatas do Flamengo. Torcida japonesa gostou, Zico. Pula elevação para Nunes, partiu. Olha a chance, olha o gol, tocou Nunes. Gol! Maravilha de lançamento de Zico, por elevação, a primeira falta perigosa em favor do Flamengo aos 33 minutos do primeiro tempo. Quem sabe aí a grande chance do segundo gol, Zico da cobrança. A evidente preocupação do goleiro inglês. Pensamento positivo em todo o Brasil. Partiu Zico, bateu, soltou o goleiro. Fechou também Lico, Adílio. Gol! Adílio. Tocando para Zico. Na frente para Nunes, posição legal. Olha o terceiro gol do Flamengo. Adílio pelo meio, bateu. Gol! Laço de Nunes. Nunes, número 9, Flamengo uma vez, duas, três, 3-0 Flamengo em Tóquio, o lançamento de Zico, partiu Nunes, tocou na frente, na saída do goleiro bateu cruzado, Flamengo com a mão na taça de campeão mundial Interclube, 3 para o Flamengo, 0 para o Liverpool. O Flamengo só aguarda o apito final. Vai terminar o jogo. Leandro na bola. Kennedy. Mário Rúbio Velasco pede a bola. Vai terminar a partida. Acabou! Flamengo! Flamengo! Campeão Mundial Interclubes!
destruir o Japão. Pode comemorar no Brasil, você que é do Flamengo, você que não é, mas que acompanha as coisas do futebol do Brasil. Vai começando a se pintar de vermelho e preto um setor das arquibancadas do estádio em Tóquio. O Flamengo é campeão mundial interclube. Uma das características de Zico era infernizar a vida dos zagueiros. Às vezes, o jeito era fazer pênalti, como contra o América no Campeonato Carioca de 81. O próprio Zico foi lá, bateu e deixou a sua marca. O Flamengo empatou no início do segundo tempo. Nunes cruza, Ney tenta cortar, mas erra. E Zico chega primeiro que Mazzaropi. Ivan ainda tenta salvar, mas não dá não. Este empate deixa o Flamengo com um ponto na frente do Vasco, mas com um jogo a menos, aumentando as possibilidades do Vasco vencer o segundo turno carioca. No Maracanã, mais uma vitória tranquila do clube apontado como o melhor da cidade do Rio. Flamengo 1-0, com esse gol de Zico, Nunes falhou na cabeçada. Terceiro gol do Flamengo, Nunes tinha tudo para fazer mais uma vez e acabou sendo derrubado pelo goleiro. Pênalti que Zico bateu definindo o placar e passando a líder na artilharia do Campeonato Carioca. 14 gols, acompanha a cobrança de Zico. Zico bateu direto, ela bateu em cima do Jorge Luiz. De novo Zico, gol! Nunes fechou. Entrou por baixo, Rocha, pênalti. Pênalti de Rocha em cima de Adílio. Flamengo em busca do quinto gol. Vai autorizar. Partiu Zico, pé direito, bateu. Gol de Zico! Recife também cansou de ver as diabruras de Zico. Como no Campeonato Brasileiro de 82, por exemplo, contra o Náutico. Ele recebeu do Vitor e fez um golaço. Repare, com um simples toque, ele tira toda a zaga da jogada, até o goleiro. E o gol da vitória, para variar, foi de falta. Uma falta com a marca Zico. Muita facilidade e trocas de posições. Nunes, na direita, recebe de Popeia e cruza no lugar certo. A cabeça de Zico. Flamengo 1, Ferrinho 0. Na cobrança de córner de Leandro, perigo primeiro com Andrade. E Zico, de novo, aumenta para 2 a 0. Em vez da goleada, um belo gol. Leandro lança Nunes, Júnior brincando, dá de bicicleta e Zico define. Final, Flamengo, líder do Grupo C, 2 pontos na frente do São Paulo, 3-1 no Ferroviário do Ceará. Vem driblando, quase é agarrado, mas chega com facilidade à área do 13. Rola para Nunes, o goleiro larga, mas Zico tá lá para conferir e marcar o quinto gol do Flamengo e o mais bonito da noite. Flamengo, líder isolado do Grupo C, 5, 13 de Campina Grande, 0. Veja de novo, o incrível gol de Zico, uma bela imagem para fechar a semana. É a revanche que o Flamengo, não o São Paulo, vai dar. Assim como deu show de bola na reação. Júnior e a jogada troca letra de Lico para Zico e o gol com raiva. São Paulo 2-1. A virada em grande estilo. Lico, a descida de Júnior e o cruzamento para a cabeçada fatal. Zico, Flamengo 3-2. Uma grande reação num grande jogo. Contra o Sport no Maracanã, Zico deu show de bola. Fez o primeiro gol do Flamengo na vitória por 2-0. Esse aí. A virada e o gol.
Zico botou um sorriso ainda maior na cara da galera ao fazer o segundo gol da vitória. Flamengo 2, Sport 0 no Maracanã. Adílio vai lá pela meia esquerda, fecha Lico. Ainda Adílio. O lance individual para Zico. Matou, virou. Tita recebe de Zico e carrega a bola. Para, olha e levanta na área. E lá estava Zico para cabecear no ângulo com muita classe. Flamengo 4 a 1. Flamengo 1, Internacional 1. Andrade faz a jogada pelo meio, bate forte. A bola desvia na zaga do Inter e Zico toca para a rede. Olha aí, mais uma vez, gol do Zico. Flamengo 3, Internacional 2. No Beira-Rio, Júnior lança Adílio, que descobre Zico na área. Zico toca, Benítez defende, mas o Galo completa de cabeça pro gol vazio, tá aí. Aí você viu o Zico aguardando. A bola veio curta, veio para Júnior. Agora sim na área, chance de Zico de cabeça. Gol! Zico! Um para o Flamengo, um para o Guarani. Zico recebe, Edson abandonou a área. Jogou com o Lico, de novo para Zico. Vai bater pro gol, bateu forte. Zico tem tudo, vira o Flamengo no princípio do segundo tempo. Adílio é lançado na área, Wendel sai bem e defende. Tita tenta, mas Almeida corta com a mão e aí não tem perdão. Não tem lero-lero, nem vem cá que eu também quero. É hora dele, é hora de Zico. Wendel no lado, bola no outro, é o terceiro do Galinho. Daqueles que só ele, só Zico faria. Flamengo, a situação fica muito, mas muito preta. Lá vai Júnior. Cruzamento fechado. Ganhou Zico. Olha o gol. Golaço, golaço, golaço dele, Zico. É um jogador que nasceu com o gol. Tem cheiro de gol. E principalmente final de partida. Com que determinação, com que categoria, matou a bola, invadiu e fulminou o goleiro Leão. Lico, Nunes está pela esquerda, Zico partiu à frente, o lançamento é com ele. Agora Zico no toque, levou vantagem, botou na frente, bateu pro gol, olha o gol, gol! Zico! Zico, número 10! Até pra sentir, eu dizia. Vamos aguardar um bom contra-ataque. Partiu, caiu com Zico. E ele não perdoa. 2 para o Flamengo, 0 para o River. Alegria de Zico. Júnior tenta a jogada de linha de fundo, faz bom cruzamento. Zico tocou. Olha a confusão, hein? O Buleri saiu correndo atrás do Zico. O Wilson entrou na frente do Buleri, recebeu a trombada do Buleri e caiu. Contra o Rio Negro do Amazonas, no Maracanã, o Flamengo exagerou, 7 a 1. Mas o Zico economizou. Fez esse aí, só para deixar sua marca. Brasileiro de 83, Flamengo e Corinthians no Maracanã. A jogada foi genial de Júlio César, de calcanhar. Você vai ver outra vez, quer ver? Então acompanhe. Aí, Zico chegou e fez Flamengo 1 a 0. O
segundo gol também foi dele, e de falta, uma falta tão bem cobrada que nem o grande goleiro Leão conseguiu pegar. Neste jogo aí, tudo simplesinho e bonitinho. 2 a 0 Flamengo, dois gols de Zico. O primeiro, este. No segundo, o cruzamento de Edson veio encontrar Zico na posição que ele mais gostava. A posição de matador. Batido o recorde de renda no Serra Dourada, em Goiânia, um jogo difícil. O Flamengo fez o primeiro. Jogada muito boa de Élder. Ele tabelou com Zico, entrou na área e foi derrubado. Pênalti. Quem cobrou? Zico, com categoria. Flamengo 1 a 0. Tem Júnior atrás. Tem a chance do cruzamento. Capricha na perna esquerda. Soter bate de cabeça. Zico vai insistir. Bola de Júlio César com Zico de cabeça. Gol! Zico! Zico número 10. Sempre Zico número 10 para o Flamengo. Só festa no Maracanã. Era a decisão do Campeonato Brasileiro de 83. E o Flamengo começava a ser bicampeão com este gol de Zico. Fundo, bate para trás, Baltazar ajeita, tenta o giro, Júnior bate pro gol, olha Zico! Zico! 50 segundos de jogo! Nem o mais otimista dos torcedores do Flamengo poderia esperar o gol. Há 50 segundos do Maracanã, na jogada de Júlio César. A bola sobrou para Zico, você acompanha no replay. Ele faz a finta em cima de Toninho Oliveira. Bate para trás, Baltazar tenta. Júnior, Barola pega. Zico confere, confirma e marca o primeiro gol do Flamengo no Maracanã, 50 segundos. O gol é seu, Zico. Bota a sua assinatura nele. Um dia me disseram que em Quintino, por sinal, onde eu morava, existia um jogador melhor do que o irmão. O irmão era o Edu, do América, craque consagrado da época. Não acreditei muito, mas paguei para ver. Esse irmão do Edu chamava-se Zico Arthur Antunes Coimbra. Fui vê-lo jogar no River. E no time em que ele atuava, de garotos de 11 a 13 anos, ele conseguiu 10 gols numa partida em que o seu time venceu por 14 a 4. Como rubro-negro e sabendo que a sua família também era só de rubro-negros, resolvi levá-lo para a Gávea. Consultei o seu pai, saudoso, seu Antunes Coimbra, que depois passou a me considerar seu filho mais velho. Consegui levá-lo com sua autorização, repito, para a Gávea. E me encaminhei nas férias com o Zico para o Flamengo. Naquela arquibancada, assisti a primeira exibição do Zico. No vestiário, um pouco abaixo, Zico tocou de roupa pela primeira vez. Short verde, camiseta amarelo, ficou aguardando que o treinador Bria lhe desse ordem para treinar. E um pouco abaixo, ali no alambrado, Zico ficou encostado esperando a vez de treinar. Quando chamado, entrou e deu um show de bola. Imediatamente todos queriam saber aonde é que eu tinha arranjado aquele garoto que mais tarde vinha se tornar não só um gênio, como no maior ídolo do Clube de Regatas do Flamengo. Zico é meu amigo e meu afilhado. Eu tenho a honra e o orgulho de dizer que dei ao meu clube, ao Clube de Regatas do Flamengo, o maior ídolo de todos os tempos. Na Argentina, na primeira Copa do Mundo disputada por Zico, ele deixou a sua marca nesse pênalti cometido em cima de Roberto Dinamite. Zico vai para a cobrança e deixa os peruanos a ver navios.
depois da Copa, amarelinha no Zico outra vez, em 79, contra o Paraguai. Pitando, com a mão, penalidade máxima indiscutível. Penalidade máxima indiscutível, cometida pelo lateral esquerdo, Esquitina. Cobrança de pênalti para o Brasil, pode acontecer o segundo, Zico tranquilo, calmo, é do Brasil! Zico! Neste mesmo jogo, mais dois gols de Zico. O segundo saiu depois desta arrancada e desta bomba do zagueiro Edinho. Zico aproveitou. Direto, que defesa, olha o Zico! Quarto gol do Brasil, Zico! Mas a pancada do Edinho foi violenta demais, violenta demais. Fernandes não tinha outra coisa, realizou uma ótima defesa. Na sobra, o oportunismo, a velocidade, o goleador. O terceiro do Galinho foi o sexto do Brasil. Um gol que pode ser chamado de gol de placa. Ganhou, pintou, limpou, olha o gol! É do Brasil com a marca de Zico. Com a marca desse extraordinário jogador. 6 para o Brasil, 0 para o Paraguai. Foi bem, Falcão. Não tem nada de errado, tudo certo. Zico, olha a chance. Zico foi com uma vontade danada. Joãozinho. Vai embora, Joãozinho. Fintou a 2. Zico pelo comando. Kroll observando. Joãozinho. Ainda Joãozinho. Zico. É do Brasil, Zico. Manda a posse de bola, Zenon para o Brasil. Bom lance. Palinha. Zé Sérgio. Limpou o goleiro, olha o gol. Gol do Brasil! 3 minutos do primeiro tempo. Veja bem. Palinha enfiando, boa bola, Zé Sérgio. Limpou, cruzou e o Zico entrando. 1 para o Brasil, 0 para a Argentina no Maracanã. Cobrança para Toninho. De primeira, gol do Brasil, Zico! E agora a briga. E o Zico partiu para cima do jogador da Bolívia. Pode ser que você não esteja entendendo nada, mas é que o time boliviano é um time que fala muito dentro do campo. Olha o Zico. Segundo tempo e os gols saindo no mesmo ritmo da velocidade de Zé Sérgio, que disparou com o lançamento de Cerezo, driblou o marcador de calcanhar e tocou para Zico entrar com a bola dominada até a linha do gol e aí o bico para dentro. 3 a 0. Jovem Edo foi trombando, driblando e avançando. A bola quase entra. Houve o rebote. Reinaldo tentou de novo. A sobra acabou no pé de Zico, que ao perceber tudo fechado por baixo, experimentou por cima, fazendo um gol de muita precisão e inteligência. Toninho Cerezo. Saiu o cruzamento. Olha o Serginho. Matou. Olha o gol. Olha o gol. Pênalti. Pênalti. Penalidade máxima. Espalmou Castro. O Brasil tem a grande chance de inaugurar o marcador aqui em Caracas. Na jogada de Serginho, que você vê, matou, que consciência, limpou, bateu. É um torcedor do Brasil que ficou de costas aqui, mas você não deva ficar não, fica de frente, lá vai Zico. Gol do Brasil! Zico! Batendo com muita vontade, rasteiro, é o primeiro gol do Brasil nas eliminatórias da Copa do Mundo. Zico, 1 para o Brasil,
0 para a Venezuela. Quando o Zico fez o gol da vitória brasileira. Lançamento para Sócrates, Zico dominou, vai bater, gol! Estava pintando, já estava amadurecendo. O Brasil com muita personalidade, Wembley. Zico, de ponta de chuteira, 1 a 0 na marca de 11 minutos e 20. Depois, os quatro do artilheiro que estava era machucado pela vontade de fazer gol. O primeiro de Zico, de pênalti, porém, contou com a colaboração de Dani na ingenuidade da mão na bola dentro da área. O artilheiro foi lá e fez. Zico, Brasil 3 a 0. Lançamento que Mário Sérgio conhece há anos aparece na seleção e Roberto completa o trabalho para Zico marcar mais um. Brasil 4 a 0. Zico agora se desloca com muita inteligência, puxa toda a defesa da Irlanda, recebe na boa de Júnior e chuta melhor ainda. O gol mais bonito dele no jogo. Brasil 5 a 0. Maceió reverencia a camisa 10 nunca vista e Zico, impossível, define tudo com esta cabeçada e novo passe de Júnior. Final, Brasil 6 a 0. O segundo gol só veio no segundo tempo, num pênalti bem marcado pelo juiz Luiz Carlos Félix. Roberto foi empurrado pelas costas, dentro da área. Zico bateu no canto, o goleiro Donev foi lá, mas não alcançou não, 2 a 0 Brasil. Júnior descobre Reinaldo bem colocado e o único recurso do bom goleiro Jiménez é fazer falta. Muitas reclamações ao juiz e ao bandeirinho, mas o pênalti é claro. Zico, calma e categoria, Brasil 1 a 0. O trio de cérebros da seleção junto. Sócrates, Reinaldo e Zico na esticada para Éder, o cruzamento, a bobeada no beck vaca e Reinaldo em posição irregular manda na trave. Mas a jogada segue e Zico não vacila, Brasil 2, Bolívia 0. Repare como Reinaldo na frente não esperava o erro do boliviano, mas o juiz não deu impedimento. Mais uma chance para o Brasil e Zico, de falta, faz o mais bonito dos seus 3 gols no jogo. O Brasil vê de novo o bom futebol do seu camisa 10. Brasil 3 a 1. A classificação e o dia em que os pés de Zico colocaram o Brasil no rumo da Espanha 82. Bom, esta sala conta praticamente toda a minha história dentro do futebol. Uma história mais individual. E lógico que todos esses troféus que estão aqui foram ganhos com ajuda não só minha, mas também de meus companheiros de dentro do campo, fora do campo e toda uma equipe de trabalho. Foram mais de 25 anos dentro do futebol, uma grande parte dentro do Flamengo, mas também com passagens na Itália e, mais recentemente, no Japão. E dentro de todos esses troféus que eu tenho aqui na minha sala, eu gostaria de destacar alguns que foram muito importantes na minha vida, como, por exemplo, a Copa União, que o Placar me ofereceu e que é a única, né? No dia da minha despedida, no Maracanã, naquele jogo inesquecível para mim, o Placar me ofereceu esse troféu, já que foi a conquista do Campeonato Brasileiro de 1987, todos sabem os problemas que eu tive para jogar aquela competição, as operações que eu sofri, mas que Deus quis que eu desse a minha contribuição para aquele título tão importante para o Flamengo. Outro troféu que me traz uma boa recordação é esse daqui, me oferecido pela Rádio Tupi, quando eu fiz o gol de número 500. E, principalmente porque o gol foi realizado num jogo entre a seleção brasileira e a seleção da França,
num estádio que eu considero o mais bonito que eu joguei até hoje, que é o Parque do Príncipe. E foi o primeiro gol, o Sócrates me deu um passe muito bonito e eu só tive o trabalho de tocar a bola para dentro do gol. E esse troféu retrata aquela lembrança. Tem liberdade pela meia. Lá vai Sócrates. Daí pode sair boa coisa. Que coisa linda, Zico no gol! Contra a Escócia na Copa de 82 na Espanha, este gol de falta do Zico foi de matar o goleiro e ele saiu feliz da vida. Mais uma vez, acompanhe. Parece que ele botou com a mão no ângulo. Realmente uma pena o Brasil não ter conseguido levantar a Copa do Mundo da Espanha em 82. Porque lances como esse aí, no gol de Zico, vão ficar eternamente na memória de todos nós. A cobrança de falta do Éder, o toque de raspão do goleiro Fidjol, a chegada de Zico e Serginho. Zico botou para dentro. Aí vem o Brasil de novo, Leandro. Zico se mexe pelo meio. A enfiada de bola é para ele. Botou na frente, bateu bonito. Gol! Na preparação para a Copa de 86 do México, um amistoso contra a Iugoslávia. E Zico deixou a sua marca. A perna esquerda surgiu depois da cobrança da falta para fazer o gol do Brasil. E o segundo, uma pintura esse gol de Zico. Para lá, para cá. Um gol para ser emoldurado. Para sempre na história do futebol brasileiro. A festa era de Zico, o homem de 4 milhões de dólares. E para justificar o seu valor, nada melhor que um gol logo na estreia. Zico foi rápido, repare. Matou a bola no pé direito e virou para o gol. Foi o segundo do Udinese no jogo festa, que acabaria com a vitória dos italianos sobre o Ajax Split, 3-1. Que saudade, hein? Que saudade. Udinese 1, Roma 0. Mas o Roma de Falcão e Cerezo ainda é o líder na Itália. E falta para Zico continuava sendo meio gol, tanto no Brasil quanto na Itália. E na sua volta ao Brasil em 85, na sua volta ao seu querido Flamengo, a marca de Zico. Ele mostrou por que tinha voltado. Leonardo de novo. Linha de fundo, descola o cruzamento. A chance, Zico! Gol! Flamengo, 0 para o Santa Cruz, Zico! Daí para Alcindo. Tenta o lance, bota na frente, é falta. 45 minutos, pode ser o último lance do jogo. Zico e Zinho para a cobrança. Partiu Zico, bateu no capricho. Gol! Um golaço de Zico na cobrança de falta. 3 Flamengo, Santa Cruz. Aí o Flamengo vem com o Zico. Faz abertura, Bebeto, adiantou demais. Insiste no lance, capricha no cruzamento. O Zico meteu a cabeça. Gol! Zico! Zico, número 10.
Bola com Galinho. Que drible entre as pernas do Donizete. É esse o futebol, é o talento do Galinho. Preparado o Galinho de direita, bateu lá dentro. Pelo futebol brasileiro. Foi uma decisão muito difícil, porque eu não estava preparado para voltar a jogar futebol. Já havia encerrado, tinha feito uma festa muito bonita no Maracanã. Minha preocupação era somente ajudar o japonês a desenvolver o que é profissionalismo. E isso, para mim, foi importante, porque eu comecei esse trabalho na Sumitomo. Jogos da segunda divisão, eu me voltei para os tempos meus de times de pelada, de bairros, e pude voltar a ter a satisfação de entrar em campo apenas por prazer de jogar futebol. No início, lógico que algumas dificuldades sempre acontecem, problema de comunicação e tal, a cultura, essas coisas todas, mas aos poucos foram superando e pude, dentro do campo, ter um ótimo rendimento. Acabei artilheiro da Sumitomo. Recebi a bola na esquerda, dei para o Alcindo. O Alcindo dominou, deu para mim, eu passei o pé por cima da bola. O Carlos Alberto, e corri, o Carlos Alberto deu de curva. E eu, quando estava correndo, passei da bola, eu vi que o goleiro vinha saindo. Então eu dei um salto, puxei com o calcanhar. Mas finalizar para o gol de calcanhar, nunca tinha me acontecido isso. Mais ou menos uns 8 anos atrás, comecei a desenvolver um trabalho muito gostoso, gratificante e de suma importância, que foi trabalhar com crianças. Criamos um time aqui na região da Barra da Tijuca, chamado Nova Geração, um time de meus filhos, meus sobrinhos,
filhos de amigos, todos ex-jogadores de futebol, e eu tomei muito gosto por isso. A cada final de semana nós jogávamos praticamente em todo o Rio de Janeiro. E pela dificuldade que a gente tinha de campos para se jogar, principalmente nessa região, eu botei na cabeça que quando tivesse uma oportunidade, eu ia criar um local para que as crianças daqui pudessem jogar. Então criei aqui no Recreio esse centro de futebol e hoje a gente desenvolve esse trabalho procurando passar tudo aquilo que me foi importante para, durante a minha carreira inteira. Eu pretendo, nos próximos 5 anos, criar o meu time de futebol, disputar as categorias inferiores no Rio de Janeiro e, quem sabe, daqui a 10 anos, ter um time de futebol profissional na primeira divisão do Rio de Janeiro.